Olá, turminha! Olha eu aqui de volta! É isso mesmo! E hoje é português! E aí, você já está com o livrinho na mão? Corre, corre, pega o livrinho! E vamos corrigir as nossas atividades! Vamos lá? Vamos abrir o livro na página 34 e vamos fazer as nossas correções. Olha só! Nomes próprios e nomes comuns. Foi o conteúdo que a tia deu na aula passada. Então, Belinha está organizando sua festa. Por isso, fez uma lista para facilitar sua vida. Acompanhe a leitura da lista de Belinha. Para que a gente possa se organizar, quando a gente vai fazer uma festa, uma reunião, a gente precisa fazer uma lista. Uma lista do que a gente vai fazer para comer e uma lista de convidados, aquelas pessoas que a gente quer que venha para a nossa festa de aniversário ou para aquela reunião, ok? Para que a gente possa se organizar. A lista da minha festa. Vamos ver a lista dos comes e bebes. Então, beijinho, bolo, queijadinha, brigadeiro, cajuzinho, empada, salgadinho de queijo, docinho de goiaba, refrigerante e guardanapo. Essa é a lista do que ela fez para oferecer aos convidados dela. E quem são os seus convidados? Vamos ver? Emily, Davi, Aninha, Caio, Ritinha, Fábio, Bianca, Lúcia, Vivian e Tiago, ok? Muito bem. Em sua lista, Belinha escreveu nomes de comidas, bebidas e objetos e dos seus convidados. Circule todas as palavras escritas com a primeira letra maiúscula. Quem são as palavras que está escrita com a letra maiúscula? O nome dos convidados. Então, você vai lá e circula o nome de cada convidado. Emily, Davi, Aninha, Caio, Ritinha, Fábio, Bianca, Lúcia, Vivian e Tiago. Circula todos esses nomes, ok? Aí tem, as palavras que você circulou são nomes de pessoas. Muito bem. Que são nomes próprios, nome de pessoas e de lugares são nomes próprios. Sempre tem que começar com letra maiúscula. Chamamos esses nomes de nomes próprios. As outras palavras da lista são escritas com a primeira letra minúscula. A essas palavras damos os nomes comuns. São nomes comuns. Cadeira, porta, mesa, bolo, prato, copo, ok? São nomes comuns. E elas são escritas com letra minúscula, diferente, né, do nome próprio, que começa com letra maiúscula. E os objetos, nomes comuns, começam com letra minúscula. Virando a página, vamos para a página 35. Primeira questão. Belinha se esqueceu de incluir alguns nomes em sua lista. Lembrando que se deve escrever nomes de pessoas com letra maiúscula. Ajude Belinha a continuar sua lista escrevendo os nomes abaixo. Aí os nomes comuns. Nós temos aqui alguns nomes que ela escreveu. Vamos ver. Kibe, Gustavo, Marina, Copo, Enroladinho, Beto, Suco e Juju. Nos nomes comuns vai ficar Kibe, Enroladinho, Suco e Copo. E nos nomes próprios vai ficar Gustavo, Marina, Beto e Juju, ok? Segunda questão. Procure e circule nas palavras as sílabas do B, maiúsculo e minúsculo. Depois escreva-as ao lado conforme o modelo. Você vai circular nesses nomes. Eu tenho aqui os nomes. Mapa, ameba e Bahia. Embaixo, abelha, veado e Beto. Cabide, bibi e pau. Cavado, bola e Bolívia. Bule, papada
e Buda. Dessas palavras, você vai circular, né, as sílabas com B minúsculo e com maiúsculo, ok? Vou colocar aqui só o exemplo da primeira. Eu tenho aqui mapa, ameba, e Bahia. Você vai circular a família do B minúsculo, ó, o B e o A, e a família do B maiúsculo, ok? O Bá minúsculo e o Bá maiúsculo. Ao lado, depois que você corrigir, você vai repetir, né? Vai colocar, tem uns quadrados, ó. Tem uns quadrados. E você vai colocar o Bá minúsculo e o Bá maiúsculo. Aí todos vocês vão colocar e vai ficar assim: Bé, vão colocar dentro dos quadradinhos para formar as famílias, ok? No caso, como é que vai ficar? Quando o B se junta com as vogais, o som que eles fazem: B, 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 Bo, Bu, Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Tanto o minúsculo como o maiúsculo, ok? Muito bem. Vamos virar aqui para outra página, 36. Terceira questão. Escreva. A. 3 nomes de objetos. Você vai escrever 3 nomes de objeto. Eu vou escrever aqui, deixa eu ver. 3 nomes de objeto. Eu vou botar aqui bola, carro e boneca. Vamos ver o que estão pedindo mais. B. 3 nomes de pessoas. Vou colocar os 3 nomes de pessoas. Carla, Amanda e Rita. Olha só, vou colocar bem grande a primeira letra, que é para vocês não esquecerem que o nome das pessoas, ó, é maiúsculo, ok? Primeiro nome das pessoas é maiúsculo. E os nomes de objetos comuns. Objeto, aqui eu não apareço, né? Objetos. Aqui, ó, o nome dos objetos, ok? Bolo, carro e boneca. E de pessoas, Carla, Amanda e Rita. Quarta questão. Escrever abaixo o seu nome completo. Aí você vai botar nessa linha o seu nome completo, tá? Olha só, gente, deixa a tia fazer uma pequena observação. Quando a tia veio aqui pro final da lousa, né? A tia percebeu que eu não estava sendo, que eu podia não estar sendo filmada. Então a tia trocou de lugar, ok? Então eu peço desculpas, tá bom? A tia vai ficar sempre aqui, ó, para poder ficar visível aos olhos de vocês. Se a tia se afastar um pouquinho, a tia acaba saindo da linha de filmagem, tá bom? Então a tia pede desculpa. Então, essa foi a nossa atividade. Parabéns para quem fez a sua atividade de casa. Olha só. Muito bem. Hoje nós vamos ver agora a letra J e o seu som.
E vamos também ver masculino e feminino. Isso mesmo. Vamos ver masculino e feminino. Vamos ver a nossa letra. Deixa eu te apagar. Aqui. Muito bem. Nós vamos ver hoje o J maiúsculo e o minúsculo. E ele tem o seu som. O nome dele é J. E o som que ele faz quando ele se junta com as vogais é já. Tem um sonzinho, tá ouvindo, gente? Parece um visorinho, né? Olha só. Então, quando eles se juntam, quando o J se junta com as vogais A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, ão. Quando eles se juntam, eles vão fazer um som, tá? A gente não tem que dizer J com A, já, O, no. Olha o dedinho, de forma nenhuma. Quando eles se juntam, eles formam um som. E é esse som que a gente vai pronunciar, ok? No caso, como é que vai ficar o J juntando com as vogais? Já, G, Gi, Jó, Ju. Do mesmo jeito, é o J minúsculo com as vogais. Já, Gé, Gi, Jó, Ju, Jão. Ok? Aí formam-se as sílabas. Esse som que a gente está produzindo, né? O J junto com as vogais são as sílabas, as famosas famílias, ok? Então, eles têm um som. Tem o nome J e eles produzem um som quando eles estão juntos, ok? Que é o já, Jé, Gi, Jó, Ju, Jão. Ok? Muito bem. Aí temos aqui uma historinha do jacaré. Olha o jacaré, olha o jacaré. Olha só. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Cantei muito essas músicas para os meus meninos pequenininhos quando eu lecionava no infantil. Que eu comecei no infantil, hein, gente? Senão o jacaré come seus olhinhos e o dedão do pé. E a música é assim, ó. Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda seus olhinhos, senão o jacaré pega seus olhinhos e o dedão do pé. Quando a tia cantava essa música, eu trabalhava com eles ao mesmo tempo, ó. O que é que a gente está trabalhando? Os órgãos do sentido, gente. Os olhos, o nariz, a boca. Eu podia esconder o que eu quisesse. Minha barriguinha. Então, eu estava trabalhando todo o corpo com a criança, sem nem ela perceber. Ela passava a conhecer os olhos, o nariz, a boquinha, né? A orelha, o cabelinho, a barriguinha, ok? Eu escondia qualquer coisa. E depois também eu poderia esconder os objetos, eu podia pegar qualquer objeto, podia pegar animais. E aí eu dizia, vamos esconder um leãozinho, entendeu? Então eles iam estar visualizando, eu ia estar cantando e dando uma aula para ele, uma aula bem divertida, né? Vamos cantar mais uma vez?
Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Vamos esconder o imbiguinho. Esconda seu imbigo, senão o jacaré come o imbiguinho e o dedão do pé. Olha aí que legal. Ok? Então, vamos ver também. Vamos ver a nossa atividade de casa, porque a tia também vai dar gramática masculino e feminino, ok? A nossa atividade dessa parte que a tia deu, do já, jé, ji, jó, ju, continue estudando as famílias que a tia já deu, sempre usando os sons, ok? É a página 83, 84 e 85, ok? Deixa eu ver aqui quantas páginas são. É. 83, 84. É. 83, 84 e 85. Vai estar lá na Agenda Edu, tá? Agora o que é que vocês vão fazer? A aula terminou? Não! Vamos pegar o nosso livro de gramática. É isso aí. E vamos abrir na página 80. É aqui que nós vamos ver masculino e feminino. Vamos lá, apagar aqui. Então, masculino e feminino já está dizendo. O menino e a menina, ok? No caso, deixa eu botar aqui. Galo. Gato. Vamos pelo menos pegar ao menos esses aqui, ó, de exemplo. Aqui. Nós temos aqui são palavras masculinas, são meninos, tá? O galo, o gato, o pato, o pai. Quem são as meninas? Se a gente vai, passe as palavras do masculino para o feminino, como é que vai ficar? Eu vou colocar aqui, ó, sempre maiúsculo, tá, gente? Nunca minúsculo. Quem é a mulher do galo? Galinha. Aí vocês botam galinha. O gato, a gata. O pato, a pata. O pai, a mãe. Eu dei o feminino, né, do masculino, que são esses aqui, o galo, o gato, o pato, o pai. Quem é o feminino do galo? A galinha. Quem é o feminino do gato? A gata. Do pato, a pata. Do pai, a mãe. O irmão, a irmã. O tio, a tia, ok? O avô, a avó. E aí, gente, é o masculino e feminino, tá bom? Não deixem de estudar, porque isso aqui vai cair na nossa provinha, com certeza. Do mesmo jeito, gente, olha só, algumas partes do nosso corpo, aqui, ó, a cabeça, quando eu me refiro à cabeça, é como se ela fosse feminino, né? O nariz, tá vendo? É como se fosse masculino, o nariz. A boca, o braço, as pernas, o dedo, os pés, ok? As mãos, as orelhas, né? Quando tem os, a gente sempre vai usar o a, o as, o o e o os,
ok? Para que a gente possa dar o masculino e o feminino. Aí tem aqui as nossas atividades. Espero que vocês tenham entendido. A tia vai rever de novo na outra aula sobre masculino e feminino, masculino, menino, feminino, menino. É tanto que quando a gente vai no banheiro, em qualquer lugar, tem a imagem de um menino. Não precisa nem ter o nome, a gente já sabe que é banheiro masculino. Mas tem um nomezinho, masculino. E uma meninazinha de vestido e o nome embaixo, feminino. Ok? E é exatamente isso, masculino e feminino, homem e mulher, ok? E a nossa atividade de casa vai ser a página 81, 82 e 83. Nossa, tinha muita atividade. Mas a gente, infelizmente, tem que dar os nossos conteúdos. A tia tá vendo, ó, se corro atrás, porque senão a gente vai ficar muito atrasado, tá bom? Para as pessoas que vão ter aula, né? Não vai ter aula presencial, vai continuar nas aulas gravadas, né? Online. A tia Sandra vai estar sempre dando o mesmo conteúdo. Só que na sala, claro, a tia Sandra vai dar de maneira diferente, né? Aqui a gente tem um horário para terminar, né? Porque na sala eu me estendo mais nos conteúdos, apresento mais, faço diferente. E as aulas online, ela tem sempre um determinado tempo para a gente gravar, ok? Mas isso não quer dizer que também você não vai aprender. Desde que você faça as suas atividades, tenha a ajuda do papai, da mamãe ou da titia, né? E vocês não deixem de fazer as atividades de casa. Se você não correr nenhum risco, né? Se você puder voltar para a sala de aula, ó, vai ser legal, tá bom? Estuda direitinho, veja direitinho se vocês vão poder voltar ou não para nossas aulas presenciais, né? E aí a gente vai dar uma melhorada. Eu também gostaria de agradecer e pedir desculpa. Nas muitas vezes, quando eu estou dando aula, a tia enrola a língua, se atrapalha quando está gravando, fala uma palavrinha errada, às vezes repete, engula algumas letrinhas, ok? Porque na hora da gravação, tudo é capaz de acontecer. Então, eu já peço aos pais 1001 desculpas, estou tentando dar o meu melhor, com muito prazer, com muita alegria, com muita saudade dos meus alunos, né? Querendo que tudo isso melhore para que a gente possa tentar estar nas aulas presenciais. Prometo que eu vou dar o meu melhor, né, em termos de segurança, de providenciar que eles estejam sempre distante um do outro, para que eles não brinquem, para que não tire a máscara, para estar fazendo sempre a asepsiazinha das mãos. Vou tentar dar o meu melhor. Tá? Não esqueça que a atividade está na Agenda Edu e muito obrigado da presença de vocês. Agradeço de todo o coração. Amo todos vocês. Até a próxima.